Bem-vindo ao programa Diálogo Aberto desta semana. No programa de hoje, nós vamos falar sobre agrotóxicos. O Brasil é das maiores potências agrícolas do planeta. Porém, nosso país também se destaca por ser um dos maiores consumidores de agrotóxicos. Em 2017, os agricultores brasileiros usaram 540 mil toneladas de ingredientes ativos de agrotóxicos, cerca de 50% a mais do que em 2010. Segundo dados do IBAMA. Isso aqui na Amazônia, nós temos também o trabalho de pesquisadores avaliando essas questões. E uma dessas pesquisas detectou a presença de contaminação por agrotóxicos nas águas da região do Baixo Tocantins, no Pará, local conhecido pela expansão da dendeicultura. E justamente para falarmos sobre essas questões e trazermos esses dados também para você que acompanha o nosso programa, eu recebo aqui a pesquisadora da Universidade Federal do Pará e também professora da Universidade Estadual do Pará, professora Rosa Helena Cruz. Professora, seja muito bem-vinda aqui no programa Diálogo Aberto. Obrigada, muito obrigada pela oportunidade. É um tema bem atual, né, de se discutir. Isso. Mas iniciando assim essa nossa conversa, como é que a gente poderia trabalhar assim? O que são esses agrotóxicos? Eles têm algum tipo de benefício? O objetivo deles é só o aumento mesmo da questão da produção, né? Como é que eles se inserem no contexto da agricultura? Gostaria de desejar boa tarde a todos. E eu queria informar que, inicialmente, o agrotóxico tem uma história no nosso país, né? Ele começa efetivamente a estar presente a partir de uma revolução que é chamada de Revolução Verde. Foi quando se iniciou, na década de 70, a entrada de novas tecnologias e novos produtos para se incentivar a produção agrícola. E dentre esse momento, houve um aumento do uso de produtos químicos, pensando nessa produção. Mas a gente avalia que também houve, nesse momento, uma entrada de alguns produtos químicos que são problemáticos à saúde da população. Mas, no momento, como o momento era de crescimento, o momento era de desenvolvimento, eu creio, no meu ponto de vista, não se pensou muito em fazer um estudo mais, eu diria, mais técnico, para que a gente pudesse fazer essa seleção. Então, a entrada desse agrotóxico hoje aqui, no nosso país, efetivamente, do jeito que está, aumentando gradativamente a cada ano, ele partiu da ideia de produção. Porque se a gente for pensar em um retorno, eu diria, um retorno pensando na saúde, a gente não consegue enxergar essa produção dentro das nossas pesquisas que a gente observa. Então, é um problema muito sério, um problema muito vasto. Ele é um problema que eu diria parte de uma discussão mais ampla, não somente dos pesquisadores ou de um movimento que venha fazer a crítica sobre o uso do agrotóxico. Realmente uma situação bem crítica para a gente. Isso envolve, inclusive, cada consumidor, né, que vai a um supermercado, vai a uma feira. É preciso, então, ele ter esse cuidado, né? Em geral, ao longo do tempo, né, como o senhor bem falou, né, desde a década de 70, quando a busca de uma maior produção, né, trabalhou essa questão mesmo da produção dos alimentos, da maior produção dos alimentos. Mas ao longo desse tempo, aí, temos mais de 40 anos dessa situação, aumentou-se também a discussão sobre isso, a fiscalização de produtos, o ajuste também em termos de ajuste também de várias empresas que fazem essa produção em larga escala. O que o consumidor hoje ele tem do lado dele? O que ele pode, na hora de comprar um produto, ele tem condições de perceber e se proteger dessa questão do risco à saúde? É parte, na verdade, de uma divulgação. Tá? Você tem, todo produto ele tem um rótulo. Nós não temos uma cadeia produtiva que possa nos dizer assim, no campo a soja ela foi adubada, foi feita uma adubação com um produto que vai lhe dar uma maior produtividade ou uma maior aceleração de crescimento da planta. Nós não temos isso dentro do nosso rótulo.
Então, existe uma legislação hoje que ela te tira essa obrigatoriedade, tá? E acaba pautando numa liberdade. Numa liberdade, entrando na banalidade de que qualquer produto ele é seguro. Então, a gente não pode ter em mente que qualquer produto ele é seguro. Então, para o consumidor, ele precisa ter muita atenção no que ele está produzindo. Saber um histórico desse produto, principalmente a forma como ela é produzida. Por quê? Porque é desde o campo em que a gente tem que tomar esse cuidado. Então, se eu tenho, se eu trabalho com agricultura familiar, se eu trabalho com produtor rural, se eu trabalho com camponês, eu preciso saber que produtos eles estão usando. E nós não temos clareza, quanto população, quais produtos estão sendo utilizados para controle de pragas, controle de doenças, para adubação, para evitar certas bactérias que existem no solo. Então, nós não temos essa informação. Então, só tem uma alternativa para o consumidor, tá? É ele ficar atento. É ele ficar atento, pegar aquele produto ou, principalmente, utilizar os produtos orgânicos. Porque esses produtos orgânicos, eles vêm dizendo a região, qual é o produtor. Ele tem todo um rótulo para que a gente consiga consumir produtos seguros. Quando a gente pensa em agrotóxico, a gente pensa logo em doenças, tá? Em doenças, por quê? Porque quando você usa o agrotóxico em termos de produção, tá? Você insere esse produto, você normalmente não discute as suas sequelas dentro daquela região que está sendo utilizada. Esse é o nosso grande problema. E, infelizmente, os nossos órgãos, eles não têm fiscalização suficiente. Nós temos, mas nós não temos suficiente para fazer essa fiscalização. Então, com isso, a gente fica correndo riscos de consumir produtos. Mas, para o consumidor, só tem uma alternativa. Ou ele procura saber qual é o tipo de agricultura que ele está vendo, que ele está consumindo o produto. Nós temos alternativas para isso. Por exemplo, nós temos as agriculturas sintrópicas, que são agriculturas onde você não usa agrotóxico. Nós temos a parte da agricultura orgânica, que é outra alternativa, que nós temos muito produtores em Belém, no estado do Pará, em todo o Brasil, que hoje já vem crescendo. Nós temos a discussão da agroecologia, que é o uso da produção sem agrotóxico. Debater o porquê que eu tenho que usar aquele produto químico, tá? No geral. Então, o agrotóxico, ele é um produto que... Eu sou engenheira agrônoma, então a gente às vezes fica... usa, é necessário? Às vezes é. Tá? Mas de que forma eu tô utilizando esse produto? Então, professora, então, nesse caso, um elemento fundamental é a questão mesmo da identificação da origem desse produto. Da origem. Então, fazendo uma análise, o trabalho que é realizado, por exemplo, por cooperativas, onde você sabe, né, qual o caminho que esse produto ele teve desde de plantio, cuidado, né, toda essa questão da proteção, né, da produção, então é um caminho bom. Outra coisa seria a questão das feiras orgânicas, que nós já temos em vários pontos na cidade, inclusive shoppings também têm trabalhado. Então, se a gente for traçar um caminho, feira, supermercado, feiras comuns, dessa feira livre, né, como nós temos, supermercados ou as feiras orgânicas. O caminho melhor seria, então, as feiras orgânicas. Isso. E de grande importância as cooperativas e associações. Nós temos hoje um grande problema nessa linha, é a questão da confiabilidade dos cooperados. Então, eu diria que hoje seria o ponto essencial dos agricultores. Por quê? Porque a partir da cooperativa você consegue fomentar os produtos, você consegue dar credibilidade naquele produto, contribuindo com a população. E hoje a gente tem um crescimento muito grande. Eu acho assim de suma importância as feiras que estão dentro de shopping. As feiras que estão em praças,
os produtos que chegam ao supermercado, que te dão a oportunidade de fazer a compra. E nós temos muitos produtores rurais no estado do Pará que fazem esse trabalho, mas sente dificuldade de trazer o produto até a cidade, até a área urbana. Então, isso seria um outro debate, para garantias de direitos e garantias de saúde pública. Por quê? Porque se você não consegue trazer esse produto para a cidade, para garantir a saúde, que a produção alimentar ela é muito importante para a gente hoje, você acaba colocando em risco toda uma cadeia. Então, é de suma importância as cooperativas, é de suma importância as feiras, é de suma importância o trâmite desse alimento, que é produzido organicamente. Tá? Então, você tem que saber diferenciar desse produto orgânico e esse produto que é usado com agrotóxico, ou como eles chamam hoje, de defensivo fitossanitário. E nesse caso, professor, o que, que tem sido feito em termos da própria pesquisa? Né? A senhora recentemente trabalhou, inclusive, uma apresentação de uma dissertação de mestrado, baseado no tema que a gente vai falar um pouquinho mais à frente. Mas, assim, como é que está a academia nessa discussão? O que, que tem sido pauta, por exemplo, das discussões dentro da academia? A gente sente falta desse debate mais evidente. Tá? Nós temos grupos em Belém que fazem essa discussão, inclusive grupos multidisciplinares, que é universidade, pessoas que são adepta ao vegetariano, né? As pessoas que são vegetarianas. Nós temos alguns grupos na universidade, pesquisadores que trabalham isoladamente, mas efetivamente eu sinto falta dessa formação, tipo uma comissão que vá discutir a presença do agrotóxico no nosso estado. Então, pelas leituras que eu fiz, pela pesquisa que eu fiz, eu não consegui detectar algo mais efetivamente que esteja sendo realizado para que a gente faça esse debate. Haja visto que o nosso estado está na linha de frente agora do crescimento do agronegócio. Então, nós temos hoje, com o zonamento econômico, várias regiões que estão sendo hoje pautadas para o crescimento do agronegócio, das nossas produções para crescer o país. E a gente não consegue ver esse debate. Então, os pesquisadores estão trabalhando. Eu não consegui ainda, posso até estar um pouco errada, mas eu não consigo ver efetivamente a nossa união. Tá? A gente conseguir marcar uma pauta com os deputados, com os órgãos responsáveis, vamos montar uma comissão, vamos fazer esse estudo. Não tem, por exemplo, nenhuma bancada que defenda, por exemplo, essa discussão. Nós temos do lado ruralista, nós temos do lado, né, do próprio agronegócio, como você colocou, né? Mas nessa questão, nós temos esse conjunto, por exemplo, de parlamentares ou alguma proposta nesse sentido? Nós temos, nós temos algumas bancadas que fazem essa defesa, que tentam nos proteger, né, quanto cidadão, mas a gente não tem efetivamente uma união, que eu penso assim, a gente tem que se unir, tanto parlamentar, quanto instituições que são favoráveis, a sociedade civil, ONGs, tá, cooperativas, associações que trabalham com essa linha do orgânico, do agroecológico. Então, a gente precisa ter essa união. Então, e são assim, pontuais os nossos deputados, senadores que defendem. Mas nós temos. Só que a nossa bancada é pequena. Uhum. Tá? A nossa bancada é pequena. Hoje, com esse momento que a gente passa, a gente percebe que quem está na linha de frente são os ruralistas, o interesse da liberação de uso é deles e eles estão na frente. Então a gente precisa se unir, eu acho que a gente precisa se unir, porque é uma questão pública, não é uma questão até pessoal. Até para fazer uma regulamentação desse uso, né? Trabalhar a questão mesmo de orientação para o produtor rural. Né? Essa questão toda, ela passa também, e aí sem dúvida alguma, passa pela questão da própria educação ambiental, isso, né? E que a gente vê que ao longo do tempo ela vem numa crescente da presença, por exemplo, nas instituições de ensino, né?
mas ainda não é o ideal, né? O que a gente percebe ainda é que talvez precise disso aí. E aí, nesse campo, professora, já na condição mesmo de educadora, como é que isso aí é recebido pelos alunos? É um tema que eles gostam, um tema que desperta a atenção, ou é um tema que a gente observa, mas não tem muito interesse? É, tu falaste de um tema super importante que a gente sempre diz que é o tema transversal hoje dentro da nossa leitura, que é a educação ambiental. Então, tudo que a gente faz, a gente coloca logo na linha de frente o tema educação ambiental, que tem que ser feito esse debate. Por quê? Porque existe essa questão, você fez uma pergunta interessante. Os alunos têm atenção para este tema? Eu já percebi dentro da universidade, dentro da UEPA, por exemplo, com a qual eu ministro aula, tenho diariamente um contato, não é um tema de interesse dos alunos. Tá? Não é um tema de interesse especificamente, mas não porque eles não queiram. Tá? É porque, para a gente, é difícil a gente entender o processo do próprio, a presença desse agrotóxico. Então, é um caso que a gente precisa colocar em pauta, tá? A gente precisa colocar em pauta, porque bate com a produção, bate com o desenvolvimento. Então, tudo que tu vais bater de frente com o desenvolvimento, tu vais bater de frente com a produção, isso requer as pessoas ficam assustadas. Ah, mas se eu não produzir, eu não vou ganhar. Então, esse é o principal debate. Então, dentro da universidade, precisa ter esse crescimento. Então, eu posso dizer que é um debate que ainda está crescendo, ainda está pequeno, mas eu vejo que nós estamos retrocedendo, tá? Então, nós estamos retrocedendo um pouco esse debate, é como se a gente tivesse que correr atrás, voltar atrás, vamos correr atrás, vamos voltar esse debate, vamos ver o que nós estamos perdendo. Nesse momento que é muito importante para a gente. E a academia, ela é um ponto principal, porque a gente precisa ter pesquisadores, a gente precisa formar pesquisadores para que esse tema seja levado mais a sério, porque a gente percebe que ele está ainda do ladinho, sabe? Ele não está como um ponto principal, não entra na questão da educação ambiental, porque... quando você fala em agrotóxico, você está mexendo com todo o ecossistema, tá? Você está mexendo com uma cadeia de ecossistema. Você diria que, professora, aqui o Brasil é tolerante nessa legislação em comparação com outros países? O que você destaca como países que estão na vanguarda dessa proteção, desse olhar? A Europa, por exemplo, está mais avançada, a América do Norte... Como é que nós estamos dentro desse panorama mundial nessa preocupação com o uso de agrotóxicos? O Brasil hoje está num momento de... está tudo bem, tá? Num momento de flexibilização. A gente percebe, por exemplo, nas pesquisas que eu fiz, que e que a gente lê muito, né? Vê reportagem que, por exemplo, a União Europeia, ela está banindo vários agrotóxicos. Vários não aceitam os produtos lá. Na Inglaterra, tem produtos que você, para utilizar, você precisa ter uma justificativa muito grande para colocar no seu plantio. Então, quando eles flexibilizam aqui, todos os produtos que as empresas estavam produzindo estão vindo para cá. Por quê? Porque o Brasil está abrindo essa flexibilização aí e está permitindo a entrada desses produtos. Quem é a referência mundial, digamos assim, de um país que tem essa preocupação nesse sentido? Nesse sentido, em termos de Europa, por exemplo, a Inglaterra. A Inglaterra é uma referência. É uma referência. Eu fiz uma pesquisa, quando eu fiz a pesquisa, a Argentina estava nesse debate, para a gente aqui da nossa América Latina, né? Ela estava nesse debate, mas ela ainda não... tinha ampliado, mas ela estava um pouco mais à frente do que a gente. Mas o que é que nós, nesse momento, para a gente agora? Essa nova legislação, que é a 62999, que é de 2009, se não me falha a memória, que está agora, ela foi colocada, essa PL, ela abre
Ela abre tudo. Ela abre comércio, ela abre para novos produtos, ela abre para a parte de embalagens. Ela tira o poder de decisão da Anvisa e do IBAMA, que são nossos órgãos principais. Ela tira também do Ministério do Meio Ambiente, se não me falha a memória, o poder também. Ela dá cadeiras, mas ela não dá poder de decisão. E com tudo isso, tudo que é fabricado fora do país, se nós estamos liberando, logicamente a entrada vai ser muito mais fácil para a gente. Então o caminho, professora, seria realmente o caminho da educação, o caminho, né, do conhecimento do que isso representa e, como a gente também já está finalizando o bloco, o caminho para orientar os nossos telespectadores, as pessoas que acompanham aqui o programa, é realmente buscar esse conhecimento da origem do produto e ter realmente esse cuidado na hora de consumir. Né? Você poderia resumir dentro dessa perspectiva? Sim, nós poderíamos já deixar um alerta. Todo e qualquer produto, nós temos que entrar na lista, na Anvisa, por exemplo, nós temos todas as listas de todos os produtos que são liberados e que não são liberados. Procurar saber se... Isso tem no site da Anvisa? Tem no site da Anvisa. Ótimo, é uma boa dica. Nós precisamos saber qual é o posicionamento, por exemplo, da SESPA. A SESPA aqui do nosso estado, a Secretaria de Saúde, ela tem também um setor que trabalha com agrotóxicos. Ainda não é, pelas minhas pesquisas, ela ainda não me mostrou algo eficiente, porque nós temos um sistema que deveria ser notificado todos os casos. E quando eu fiz a minha pesquisa, não estava funcionando, por exemplo, SESPA, município, SESPA, para dar resposta, e SESPA, Ministério da Saúde, não estava funcionando. Então, o sistema estava totalmente parado. Então, como é que eu vou notificar, como é que eu vou saber se há ou não casos? Então, parte daí da gente tomar um pouco mais de cuidado, procurar ler mais, pegar os rótulos de produto, procurar saber onde estão as feiras de produtos orgânicos, aonde estão funcionando as cooperativas, onde é que eu posso consumir aquele produto. Parte também da gente, que é justamente entender, né, a questão da saúde também. Isso é muito importante, saber quais são os pontos que atingem, que nós podemos atingir a população para que elas fiquem alerta. Sempre estando presente, né, nessa observação. Professora, isso. Tema extremamente importante, eu queria agradecer a sua presença por aqui e realmente destacar, né, o quanto que nós precisamos estar atentos para essas questões que fazem parte do nosso cotidiano, né, a questão mesmo da saúde, né, que parte da nossa iniciativa, inclusive, isso, de forma proativa para observar na hora de comprar esses produtos, isso, que são produzidos. Isso, exatamente. Muito obrigado pela sua presença, né, e sucesso em todo esse trabalho de pesquisa. Obrigada. E na própria questão mesmo da docência, para despertar também nesses alunos, né, o interesse também para discutir e conhecer cada vez mais dessa questão toda. É verdade. Eu agradeço também a presença, tá? O convite. Obrigado. Muito obrigado. E você que participa do nosso programa, você também pode mandar uma mensagem sugerindo temas, fazendo perguntas, pode ser mandada pelo WhatsApp, pelo 98802-3444, 98802-3444, e você encaminha sua mensagem, sugere temas, faz perguntas, e assim nós participamos todos juntos desse diálogo aberto com você que nos acompanha. Agora nós vamos a um rápido intervalo e daqui a pouco a gente retorna com mais um bloco tratando sobre mais um tema importante para você, que é o nosso amigo que participa aqui do Diálogo Aberto todas as semanas. Retornamos agora a mais um bloco no nosso programa de hoje, nosso Diálogo Aberto de hoje, tratando agora sobre a questão de segurança no trânsito. Cerca de 45 mil pessoas morrem por ano no Brasil devido a acidentes de trânsito. Os números são do Ministério da Saúde. A maioria dos acidentes são ocasionados pela falta de educação dos motoristas e também o desrespeito às leis de trânsito. E também há estudos que apontam que a utilização de mecanismos de segurança nos veículos pode sim evitar a gravidade das consequências desses acidentes.
E para falar sobre esse assunto, nós recebemos aqui no nosso estúdio o coordenador de planejamento do DETRAN, o Walter Aragão. Lembrando sempre que para participar do nosso programa, você pode encaminhar a sua mensagem pelo WhatsApp, pelo 988023444. Você encaminha as suas sugestões de perguntas, de temas, enfim, de tantas outras situações que você queira participar conosco desse diálogo aberto todas as semanas com você. Walter, seja bem-vindo ao nosso programa, é um grande prazer recebê-lo aqui para falar sobre um tema tão atual e que faz parte da nossa vida, que é a questão do trânsito, né? Trazendo essas orientações, mas também trazendo as perspectivas, né? Estamos aí no início de um novo ano, de um novo planejamento em termos de governo, mesmo, né? De trabalho. Como é que está o trabalho do DETRAN nessa questão específica da prevenção de acidentes de trânsito? Em primeiro lugar, agradecer, né, o convite, né, em nome do DETRAN. Nós sempre estamos com a maior satisfação, né, de levar ao nosso grande público, né, essa questão do trânsito, que é um assunto que está na vida de todos, né? O trânsito afeta que amanhece, né, vamos pegar a rua, vamos para a escola, o pedestre na calçada, ele faz parte do trânsito. Então é um assunto realmente que deve ser realmente discutido pela sociedade, analisado e até, digamos assim, como você bem falou, a pessoa olhar para si e verificar, será que eu realmente estou fazendo a minha parte? Né? Nós estamos iniciando agora 2019, né? Os desafios são muitos, né? No âmbito mundial, eu diria que o maior desafio no aspecto do trânsito é a questão dessa harmonia entre todos esses atores do trânsito. Como assim os atores? Os veículos de porte pequeno, porte grande, as bicicletas, o pedestre. Essa convivência, ela deve ser harmônica, ela deve facilitar a mobilidade, a circulação de uma maneira geral, mas ela deve ser harmônica. E nossos telespectadores com certeza vão refletir assim, poxa, quando um ator desse entra na área do outro, geralmente há esse conflito e ocorre os acidentes. Nós temos aqui em Belém uma série de registros de acidentes, onde, de repente, um pedestre foi na área que era do BRT, do ônibus, por exemplo. Ele invadiu aquele espaço que não era adequado para ele. Ou um cidadão que estaciona o seu veículo na ciclovia ou na ciclofaixa, impedindo a circulação daquela bicicleta, aquele espaço que é apropriado para aquele outro tipo de veículo, que bicicleta, para muitas pessoas esquecem, desconhecem às vezes, é um veículo. Então, enfim, realmente esse é o desafio e a discussão, ela é de anos, não é à toa que nós estamos na década mundial da redução de acidentes de trânsito, é uma proposição inclusive da ONU, dado esse alarmante número de acidentes. No Brasil, 45 mil pessoas aproximadamente, e digo a vocês que esse número, inclusive, ele é objeto de questionamento. Para muitos, esse valor é muito maior, porque 45 mil anos são os dados catalogados, né, que a gente consegue realmente identificar que o objeto daquele acidente, daquela vítima, perdão, foi o acidente de trânsito. Mas nós temos relatos, por exemplo, de pessoas que vêm, às vezes até óbito, mas ela ocorre depois de dois, três, até quase um ano do dado do evento. Aí quando ela vem, por exemplo, a óbito, por exemplo, ela não entra nessa estatística de acidente de trânsito, ela entra porque, enfim, múltiplas fraturas, traumatismo craniano, enfim, diversas situações. Tem casos, por exemplo, que nós acompanhamos no próprio Metropolitano. De cada 10 ocorrências que entram no Metropolitano, aproximadamente 7 a 8 são vítimas de acidente de trânsito. Quando pega esse número, esse recorte, digamos, de vítimas de acidente de trânsito no Metropolitano, e coloco para 100%, vamos dizer assim, qual é o perfil dessas pessoas que adentram o Metropolitano? Aí já vai aumenta, 80, 90% é de motocicleta. Então tem casos, por exemplo, para os senhores terem uma ideia, que o cidadão se envolveu no acidente de trânsito, com moto, salvo engano, bebeu, fez uma mistura terrível, né? Bebida e motocicleta, uma mistura altamente incompatível. Né? Às vezes ainda tem o celular, ainda, né, Ainda tem o celular. Esse cidadão, salvo engano, ele veio a colidir, perdeu o controle da moto e bateu sozinho. Estava embriagado e ficou hospitalizado, ficou meses, saiu do hospital, mas após ele se recuperou. Após o passado um determinado tempo, ele veio a óbito. Né? Então, por consequência de dor de cabeça, uma série de situações. Então, ele vivia uma vida regular, normal, digamos assim, saudável, e até o evento do acidente de trânsito. Então, fatalmente, essa pessoa dificilmente entrou no óbito por acidente de trânsito. Então, realmente, são dados que os grandes estudiosos questionam, porque realmente muito em cima daquele evento, a vítima naquela ocasião, naquele momento registrado, mas temos que buscar às vezes a esfera de até 30, 40, 90 dias após a ocorrência do acidente. E esse é o desafio, né, que é lançado aos órgãos de segurança, aos órgãos públicos, aos órgãos de trânsito, mas não adianta nada se realmente não tiver por parte de cada um da população,
já que o trânsito ele envolve todos esses atores, se cada um realmente não fizer a sua parte, fica muito difícil, né? Não tem como, né? Imaginemos colocar um agente de trânsito a cada 5, 10 metros, né? Então o brasileiro, ele arredia a fiscalização, ele precisa que alguém esteja lá naquela esquina, naquele ponto, indicando para você que você não deve parar em cima da faixa de pedestre, que você faça uma fila dupla, que você avance o sinal, que você dirige e esteja falando ao celular, como o senhor falou. Então são diversas situações, né? E as pessoas, ela tem, o brasileiro ele já é arredio, né? Então ele vê a fiscalização, ah, lá está o agente e tal, aí ele tem umas, que ele vamos dizer, ele guarda o celular, passa pela fiscalização, poxa, olha, me dei bem, né? Passei na fiscalização, não peguei a infração. Na verdade, ele não está enganando a gente, nem o Estado, né? Ele está enganando a si próprio, porque ainda bem, não aconteceu um acidente, mas pode vir acontecer num dado outro momento, né? Então, realmente, é muito difícil, né, essa harmonia, né? Essa cobrança, essa fiscalização e a mudança do comportamento. É realmente algo muito complexo, muito difícil. Né? E a gente conta com vocês, com todos nós, para realmente aquele sentimento. Vamos fazer a nossa parte para que a gente não se envolva em acidente de trânsito. É uma questão muito interessante, Walter. Eu conversava há alguns meses com um amigo que esteve recentemente nos Estados Unidos. Então, a gente às vezes costuma dizer assim, não, o brasileiro, ele realmente não consegue, pode ter as leis que tiverem, mas ele não consegue se adaptar. Mas quando você viaja para um país em que a fiscalização e principalmente as multas, né, dizem que a parte mais sensível do corpo humano é o bolso. Então, quando isso atinge o brasileiro, esse mesmo brasileiro que aqui transgride, que aqui faz as suas vezes, lá ele se adapta. Então, talvez a questão da prevenção de acidentes, do próprio comportamento nosso no trânsito, ele tem a ver com a fiscalização, com a questão mesmo de uma legislação mais, digamos assim, mais de caráter punitivo. Como é que vocês que trabalham dentro desse órgão, vocês analisam essa questão do perfil do brasileiro no contexto da educação para o trânsito? Olha, para vocês terem uma ideia, né, segundo especialistas no âmbito mundial, o Código de Trânsito Brasileiro, ele é considerado, né, pasmem o que eu vou dizer, um dos melhores códigos de trânsito do mundo, uma das melhores legislações de trânsito do mundo, relativas à segurança, à educação, à cidadania, à trânsito, é considerada uma das melhores legislações do mundo. O Brasil, quando na época da elaboração do código, que é de 97, ele pegou e pesquisou na época o grupo de estudo, ele buscou informações da Espanha, Japão, Inglaterra, enfim, diversos países e tentou, tendo o que chamam de o nosso código de uma colcha de retalho, né? Uma série de experiências positivas, exitosas que aconteceram em outros países e nasceu aí o nosso código de trânsito, que é de 97, entrou em vigor em janeiro de 98 aproximadamente. Mas aí fica aquele parâmetro, como o senhor mencionou, mas, poxa, será uma legislação? Mas se nós temos uma legislação muito boa, o que acontece? Né? Será que está no comportamento? Será que está na falta de fiscalização, de exigência? Né? Aí entramos numa outra discussão. Eu esqueci agora o nome do nosso colega, ele é da Universidade da Barcelona. Ele esteve no Brasil e participou de um evento há uns 2 anos. E eu tive a oportunidade de conversar com ele, mais ou menos nessa linha que o senhor perguntou. Ele mencionava, olha, ele viaja ao mundo fazendo estudos na área de trânsito, ele mencionava o seguinte, que não adianta uma legislação forte, pujante, se a população não se coloca numa condição de cidadão, de respeitador dos limites e da ordem, de uma maneira geral. Né? Então ele diz, olha, se você quer, e tem uma frase dele que eu achei interessante, se você quiser ver o grau de civilidade de um país, de uma nação, basta ver como ele se comporta no trânsito. Por quê? Segundo, é exatamente aquele exemplo que o amigo do senhor comentou, né? Que o brasileiro, ele está aqui, ele joga papel, tirando do trânsito, ele joga papel no chão, ele chupa um picolé e joga o palito no chão, suja a rua, enfim, comportamentos, vamos dizer, não cidadão, não respeitoso a todos os demais. Ele anda com um cachorrinho na rua e o cachorrinho faz lá a necessidade dele, não limpa, não se preocupa com o próximo que vai passar ali, enfim. Então, mas se ele vai para outro país, ele muda de comportamento, como se lá ele virasse a chave, né? Trocasse o chip e virasse lá um outro, agora eu sou o cidadão do mundo, e ele muda o comportamento, por que ele não é um... Não, aí ele volta para o Brasil, né? E volta para o chip Brasil, aí ele volta, tudo pode, tudo é desorganizado. Então, é um estudo interessante nesse sentido, ele é
psicólogo e sociólogo em cima disso. Falaram, olha, isso dá uma tese isso aí, porque realmente é difícil decifrar a mente do ser humano. Então nós temos uma legislação, aí eu falei, e o Brasil? Olha, uma legislação muito boa. Mas, série de fatores que são históricos, né, de comportamento do brasileiro, de grau de respeito às instituições, e é incrível como ele assume riscos, né? E de graça, né? Assume riscos de graça. Ele parte mesmo, ele está parado, de repente ele não liga a seta e ele sai em alta velocidade, locais que tem uma limitação, que tem uma limitação, ele não obedece, ele faz fila dupla. Né? E aqui em Belém, especificamente, né, nós temos assim, inclusive essa nossa fama já passou dos nossos muros, do nosso estado. Nós estávamos participando de um evento em Brasília, do Departamento Nacional de Trânsito, aí comentando lá um colega de outro DETRAN, poxa, interessante que lá em Belém, ele fala, lá no Belém, as pessoas usam o pisca-alerta de uma maneira assim, bem curiosa, né? Eles vêm choveu, ele liga o pisca. Ele anda com o pisca-alerta ligado, choveu mais forte, olha que lá em Belém chove muito, né? E ou então ele para na frente de um local, ele aperta o pisca-alerta e como se ali ficasse invisível o carro naquele momento. Ele está delimitando que ali ele deu uma parada. Aí você vai ver, olha, o senhor não pode parar aqui. Não, mas é rapidinho, né? Esse rapidinho vai 5, 6, 10, 15 minutos para fora a comunicação pela buzina, né? Fora. Foram dois fatores que o nosso estado já pegou essa, vamos dizer, essa fama, digamos, né, fora das nossas fronteiras, né? A questão da utilização inadequada e de maneira, assim, sem qualquer parâmetro de segurança do pisca-alerta e a utilização da buzina. Muito, né? As pessoas gostam realmente muito de... Se cumprimento pela buzina. É, buzina. E põe, como dizem aqui, ah, o cidadão fez uma coisa errada na minha frente, eu sento a mão na buzina, né? Bem popular, bem da rua, né? Sento a mão na buzina. E na frente de hospital, na frente de escolas, é uma utilização realmente totalmente despropositada, sem segurança. E isso é só uma peculiaridade, mas como o senhor falou, as situações de risco. Como eu falei do exemplo do motociclista, eu já vi aqui em Belém, propriamente, no centro da cidade, pessoa na moto, falando o celular, dirigindo a motocicleta, pilotando a motocicleta, ele levanta um pouco o capacete, ele coloca lá o celular. Eu falei, poxa, não dá para o cidadão parar para atender o telefone. Ele continua dirigindo a motocicleta, e motocicleta você redobra muito mais a sua atenção. Tem a questão do equilíbrio. Você é um veículo mais frágil, até pelo seu tamanho, né? De repente um outro veículo, uma manobra perigosa ou errada, pode vir bater em você, lhe arremessar longe, né? Dizem, né? O dizer das ruas, né? É que o para-choque do motociclista é o queixo dele ou a canela. Então é muito complicado. Ainda tem a questão de usar o capacete no cotovelo. É, aí também aqui nós distorcemos a utilização do capacete, como o senhor falou, colocam no cotovelo, transformam em cotoveleira, literalmente. E quando muito usam, né, às vezes nem sequer o capacete a gente tem. Então realmente é muito complicado, né, entender. A gente tenta fazer uma pesquisa com alguns condutores e o sentimento que a gente tem é o seguinte, no nosso estado, né, posso lhe dizer, de uma experiência de alguns anos nessa área. As pessoas comentam assim, poxa, mas se todo mundo está fazendo, são falas repetitivas, por que eu tenho que fazer? Se ninguém usa capacete, interior nem se fala. Se ninguém usa, por que eu vou usar? Aí a gente tenta explicar, olha, é importante, sua segurança, o cinto de segurança, capacete, e as pessoas entendem dessa forma. Se ninguém faz, eu também não vou fazer. Né? Ou então aquele sentimento de, não sei se é prepotência, ou de achar que não vai acontecer nada. E assim, não, mas olha, dizem, a gente escuta muito isso. Eu dirijo há tantos anos e nunca me aconteceu nada. Né? Eu falei, olha, mas assim, veja, o senhor realmente não aconteceu nada, mas você não tem como garantir que os demais não vão cometer uma atitude irregular, bater no senhor, o senhor ser, enfim, vítima de um acidente de trânsito. Não tem como garantir que os outros também vão ter um comportamento seguro. Então, é bem ali, é rapidinho, é tão rápido, nunca me envolvi em acidente. Então, são falas que a gente observa que se repetem, né? O brasileiro se acomoda e também, de certa forma, talvez, não tem fiscalização, então eu não vou usar. Então quer dizer que você usa porque tem que ter fiscalização? Eu vou dar um exemplo que todos os nossos telespectadores vão talvez se enxergar, espero que não. Vamos dizer que eu esteja, vou lhe dar uma crana para o senhor, o senhor vai ali para a TV Nazaré, vamos, entre aí no meu carro, estou dirigindo, aí o senhor senta do meu lado, no banco do passageiro. O que a gente observa no nosso estado? A pessoa diz assim, olha, coloque o cinto, senão eu vou pegar uma multa. Que a gente vai daqui para a TV Nazaré, vou pegar uma multa. A preocupação é o quê? O valor financeiro, a multa de trânsito, né? Como o senhor falou, a questão do bolso, né? Ao passo que o meu sentimento deveria ser contrário. Olha, coloque o cinto, né? Já pensou, olha, é o risco, é um risco de acidente, ou de repente a gente... Se você fala isso, a pessoa, por que tu não dirige bem?
por quê? Não sei o quê, você vai bater seu... Não, não é isso, mas não tem como falar pelos demais, né? Vamos tentar fazer a nossa parte. Então, realmente, é difícil, né? É decifrar o sentimento. E ainda tem aqueles, né? Porque vários carros agora, eles já vêm da montadora, inclusive, com aquela condição. Se você não colocar o cinto, você não consegue se movimentar. Né? Ele dispara no painel, ele alerta. Alarme, tem uns que travam, né? O veículo não sai, o motor, não sei como é que funciona o mecanismo. Aí mas, assim, a turma já anda, deixa ele fica preso um, lá. É, e fica um alarme assim, bem alto, né? Incomoda, isso, né? Enfim, para ver se chama a atenção. Será, Walter? Então, essa nossa geração, digo assim, talvez seja muito difícil, né? Mas assim, como é que a gente chega, então, nas novas gerações, na questão da educação mesmo, que está chegando para a turma aí do ensino fundamental, que embora veja muitos pais, né, muitos daqueles responsáveis com atitudes irresponsáveis, como é que a gente trabalha, como é que a gente pode chegar, por exemplo, aqui no nosso programa atinge boa parte da Amazônia Legal. Então tem muita gente aí, muitas famílias que também observam. Como é que a gente pode chegar nessa turminha miúda para observar e se a nossa geração está nessa condição, mas que a próxima geração consiga ter um comportamento diferente dessas questões todas, né? Assim, nós temos, por exemplo, na área de educação, né? O código, ele prevê, faz a previsão que a educação para o trânsito, ela deve se dar desde a menor infância, né? Na idade pré-escolar, até todos os níveis de escolaridade, inclusive até o nível superior. Infelizmente, é algo que ainda não se implementou no Brasil. Não pegou, né? Como o pessoal diz, né? Não pegou realmente. E o que acontece? Muito embora tenha essa previsão na legislação de trânsito, eu diria para os senhores que há uma discussão ainda com o MEC, né? O MEC ainda tem uma certa restrição com relação a esta criar uma disciplina ou direcionar especificamente para trânsito, né? Eu já participei, inclusive, de discussões nesse sentido, né, da importância da implantação de uma maneira mais efetiva, eu acho, da educação para o trânsito, em todas as suas esferas, da pré-escolar até o nível superior. Mas, enfim, isso é uma briga aqui de anos. Mas o que, por exemplo, os órgãos de trânsito têm feito? Né? Tem os seus setores, as coordenações, os seus setores, gerências, enfim, de educação, e trabalham com vários focos. Né? Dentre elas, nós temos as crianças. Né? E a gente observa que o resultado desse trabalho com as crianças é fenomenal. Porque a criança está se formando, né? E ela é o nosso, como nós brincamos assim, é o nosso melhor agente de trânsito, né? Porque ele, com essa informação positiva de segurança, de respeito às normas de trânsito, ele cobra do pai dele: papai, olha, o senhor está sem cinto, papai, coloca o capacete, papai, não pode beber, o senhor não olha vai dirigir. Olha o sinal vermelho. Olha o sinal, pai, o senhor avançou o sinal. Não, meu filho, estava amarelo, papai estava no vermelho. Então, realmente, ele é o nosso agente mirim, né? Ele nos ajuda bastante nesse sentido. E o pai fica: poxa, né, estou dando estou cometendo um comportamento inadequado, né? E meu filho está me chamando, repreendendo, chamando a atenção. Isso realmente, nós já conversamos com alguns pais que dizem: olha, vocês foram na escola do meu filho, né? Meu filho falou isso, estou tentando me consertar, a questão do celular, entre outros comportamentos inadequados. Então, assim, é muito bom com a criança e ele é o nosso motorista do amanhã, né? Em breve, embora ele já faça parte do trânsito, né? Como pedestre, ciclista e passageiro, mas ele poderá vir a dirigir no futuro próximo. Então, ele já temos que se preparar, né? Essas crianças, esses adolescentes, para que quando eles entrem, digamos, como motoristas ou conduzindo os veículos de uma maneira geral, estejam realmente com aquele sentimento de segurança, prevenção, direção defensiva, vários conceitos relacionados à segurança. Já o adulto, um pouco mais complicado, né? E volta que nós falamos ainda há pouco, exato, a questão do comportamento. É muito complicado mesmo. Ele não aceita a fiscalização, ele não gosta de ser... digamos, apontados um erro, um equívoco, né? Então, isso não é só no trânsito, é na segurança pública, pela Polícia Militar, Polícia Civil, os órgãos de segurança têm esse conflito com a sociedade, quando você é apontado para aquela pessoa alguma irregularidade, algum problema, e não, geralmente, em regra, ele não aceita, né? Você ser apontado ou indicado que você, poxa, cometeu um erro, a pessoa geralmente não aceita. Então, um pouco mais complexo, mas mesmo assim, a gente faz um trabalho, aí já com adulto o foco é diferenciado, a gente tenta trabalhar mais voltado assim para o perfil daquele cidadão. Por exemplo, se ele é motorista de táxi, a palestra, profissional do trânsito, melhor dizendo, motorista de táxi, motorista de ônibus, mototáxi, ele CG, ou seja, o ganha-pão dele é a carteira de habilitação, o veículo, né? Ele está nas ruas o dia todo. Então, a gente faz um trabalho diferenciado de regras, de circulação, de conduta, comportamento, entrando até na esfera realmente da ética, do comportamento, como atender as pessoas. A gente tenta
fechar, né, todo esse ciclo, para que ele, não só a questão dele como motorista em si, mas também tratando os passageiros que ele leva, de respeito a idosos, como vai levar uma senhora idosa, um cadeirante, né, uma pessoa que precisa de um auxílio, né, crianças e tudo. Então a gente também vai nesse foco. Trabalhamos, por exemplo, empresas, grandes empresas com grandes frotas de veículos e motoristas. Então, a gente faz um trabalho direcionado, a gente troca uma ideia com a empresa. Olha, aqui a gente tem muito acidente aqui, tem muitos jovens, entregadores de pizza. A gente tem, enfim, dependendo do público, a gente tenta direcionar um pouco mais, porque assim, o que a gente observa? É que a grande maioria tem o conhecimento da legislação. As dúvidas são muito poucas, né? Isso pode, isso não pode. Mas a grande maioria, ela tem conhecimento. Então, a gente já vai para uma segunda informação. Então, peraí, então ele tem a consciência, ele sabe do comportamento, é aquele determinado comportamento inadequado. Então, consciência ele tem. Então, o que é falta de realmente de aplicação dessa consciência dele, no sentido até de defesa, de segurança, não só dele, né, para todos aqueles que circulam ali no trânsito. Então, a gente já vai nesse trabalho um pouco mais demorado, mais complexo, né, porque o adulto realmente ele é muito arredio. Ele demora a responder também. Demora a responder a questão, ou seja, são focos diferenciados. E é um dos maiores desafios, é mudar o comportamento da pessoa. Eu lembro, você falando aqui, de repente me veio a imagem das nossas aulas de ética, né? Que tudo aquilo que a gente aprende nesse contexto é justamente para pautar as nossas decisões. Né? As próprias Sagradas Escrituras aqui, elas nos trazem essas orientações em vários livros que tratam da questão da sabedoria, né? E aí Salomão é um referencial disso, né? Para justamente nós termos condições de, ao tomar uma decisão, considerar todos esses valores e elementos. Né? Então, nesse ponto, Walter, eu acho que queria, assim, primeiro, agradecer a sua presença aqui, muito esclarecedor em vários desses pontos, né? E, em termos de resumir tudo o que a gente discutiu, dizer o quanto é importante que cada um de nós seja um sujeito ativo, né, nessa perspectiva de forma proativa, né, de buscar realmente tomar decisões que sejam seguras, né, que possam realmente evitar acidentes e possam, principalmente, olhando para a turminha que está olhando para nós, deixar boas sementes. Né? Você concorda com isso? Sem dúvida nenhuma. Se nós fôssemos assim, o Código de Trânsito, né, uma legislação muito densa, né, uma série de leis complementares, instruções normativas, orientações, enfim, resoluções de diversos órgãos que complementam, então uma legislação realmente muito vasta. Né? Mas se nós fôssemos, vamos dizer assim, né, pegar toda essa legislação de trânsito que existe no Brasil, colocar no liquidificador e bater, qual seria a essência que, vamos dizer assim, que a gente tiraria dali? O que é que busca o Código? Qual é a alma, qual é a essência do Código de Trânsito brasileiro? É a preservação da vida. Então, acima da preservação da vida, você pensa, em primeiro lugar, na sua, né? Poxa, eu tenho que ter comportamento e pensar na preservação da minha vida. E a feita que eu estou em sociedade, eu devo primar pela preservação de todos que estão ao meu redor. Então, se eu excedo a velocidade, por exemplo, eu não estou colocando só em risco a minha vida aqui em primeiro lugar, mas de todos aqueles que estão circulando naquele momento. Então, é um número que não dá nem para contabilizar. Imaginemos assim, um Almirante Barroso aqui em Belém, né? Quantidade de veículos e pessoas que circulam ali por dia. Então, uma pessoa que se atrasa no seu compromisso e vai a 100 por hora ali, e lá delimita, tem variações de velocidade, em geral, 50, né? 60, enfim, uma variação lá de... Então, não é à toa que tem aquele estudo ali. As pessoas associam assim, foi o gestor da o prefeito ou o gestor do trânsito daqui desse local que colocou esse valor. Não, isso tem um estudo de uma pessoa, de um engenheiro de trânsito, que verifica uma série de fatores, fluxo de veículos, a questão da chuva, do sol, o tipo da pista, e coloca essas delimitações. Não é à toa, não são à toa. Então, realmente, é só para exemplificar, que então, se tem aquela placa, não é à toa que está aquilo ali. Então, alguma coisa está lhe alertando, está lhe orientando a ter um comportamento adequado. Então, é uma questão realmente que entra na cidadania, no respeito ao próximo, né? Até sentimentos bíblicos de amar o próximo, né? Então, devemos realmente buscar a nossa segurança e a de todos aqueles que utilizam o trânsito. Ok, Walter, muito obrigado. Né? Um abraço para o pessoal do DETRAN, que é nosso parceiro na segurança pública. Né? Estamos sempre à disposição. E sucesso nesse trabalho, né? Nesse reinício de trabalho, né? que envolve todas as questões. E eu acho que tinha uma frasinha muito, muito boa que ao longo desse tempo se foi utilizada para a questão do trânsito. Né? Seja vivo.
Sim. Então nós agradecemos também a você aqui que nos acompanha no Diálogo Aberto e convidando para a próxima semana estar conosco também participando dessas discussões, desses temas, dessa questão toda que nos envolve no nosso cotidiano. Um grande abraço e até a próxima semana.